Oi, eu sou a Mila Moraes, seja bem-vindo ao nosso canal e no vídeo de hoje vamos fazer a prática de decretos mentais, afirmações positivas para que o seu dia seja iluminado, trazendo mais otimismo, autoconfiança e positividade, para você ter um dia abençoado. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva, deixa seu joinha, seu like e compartilhe com aqueles que tocar seu coração, que devam ouvir essas orações. Desde já, gratidão por você estar aqui e vamos começar. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição,
presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição,
presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição,
presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Confio na minha intuição, presto sempre atenção para ouvir a minha voz interior. Gratidão por assistir, curte, compartilha, se inscreve no canal e até a próxima!